Na manhã dessa quarta-feira, presta atenção aqui. Um advogado foi morto a tiros no centro de Ipatinga. A imagem mostrou lá. Olha. Olha. Olha a correria. Um policial militar da reserva foi preso suspeito de cometer o crime. Deixa eu chamar aqui a Gisele Ferreira, que chega com os detalhes dessa ocorrência. A gente acompanha imagens ali, Gisele, são imagens impactantes. E você vai contar da repercussão desse caso, um advogado morto, ao que tudo indica, por um policial da reserva que, inclusive, já foi preso. Bom dia para você, Gisele. Bom dia para você, Nico. Bom dia para todos que nos acompanham. Isso mesmo, o suspeito de cometer o crime, inclusive, confessou o homicídio. É um policial da reserva de 66 anos de idade e ele foi preso a cerca de 2 quarteirões do local do homicídio e contou tudo para a polícia. A vítima é o advogado Anderson Cleiton Nunes, de 38 anos, que inclusive trabalhava na mesma rua onde foi morto com 3 tiros. Isso foi logo pela manhã desta quarta-feira, no centro de Ipatinga, um local de muita movimentação. O policial, ele foi preso, foi detido por policiais militares próximo ao local do crime e ele, segundo os militares, não resistiu à prisão, contou tudo o que aconteceu e que, inclusive, ele estaria morando em Santa Catarina e estaria de passagem aqui por Ipatinga. De acordo com os policiais militares, o que o homem de 66 anos informou é que a motivação do homicídio é que o advogado teria um relacionamento com a filha dele, relacionamento no qual seria um relacionamento abusivo. Segundo ele, a filha sofria constantes violências por parte deste advogado, isso tudo de acordo com o suspeito, Nico. E que ele, então, resolveu dar um basta nessa situação e decidiu, então, matar o advogado. Ele, como eu disse, né, não resistiu à prisão. Como se trata de um policial da reserva do 14º Batalhão de Polícia Militar, ele foi levado para o Batalhão de Polícia Militar, né, para ser ouvido, para confeccionar o boletim de ocorrência e entregou normalmente a arma, não sofreu nenhuma resistência em relação a isso. Então agora, o Nico, né, essa situação toda vai ficar aí por responsabilidade agora da Polícia Civil, que também esteve no local do crime, fez o trabalho pericial, ele recolheu o corpo, encaminhou para o IML de Ipatinga. Volto com você, Nico. Obrigado, Gisele, por sua informação. Né, na hora de comentar, a gente precisa lembrar que pode ser um crime. Né? A gente fala de questão passional, porque sempre que envolve relacionamento, usa-se esse termo, né? No caso aí, a vítima, né, conforme informou a polícia, são informações preliminares, Gisele acabou de contar isso aqui, a vítima teria um relacionamento, a gente diz sempre no futuro do pretérito, né? Teria, faria, diria, provavelmente, a gente fala assim porque tecnicamente é o jeito correto da gente passar a informação para você de casa. A gente não pode dizer assim, o advogado relacionava com fulano de tal. A gente não pode afirmar. É o desenrolar da investigação, na formação ali do inquérito, é que vai definir, ó, realmente a figura A tinha um relacionamento com figura B, que era filho da figura C. Figura C incomodada com a alegação de que a figura B dizia que figura A maltratava isso e aquilo outro. É a investigação é que vai pegar todo esse fio, chamado fio de meada, e vai pegar isso aí, desenrolar esse novelo, colocar tudo em linha reta, escrever com a fala de quem foi o executor, que já confessou a autoria, foi preso logo em seguida e já confessou, já manifestou a motivação, primeiro a autoria, depois a motivação, e aí circunstâncias em que aconteceu o crime. Aconteceu o crime. Tudo isso aí, colocado no bojo dos autos, aí o delegado vai fazer o relatório, dizer, olha, em caminho, isso, isso e isso. É um homicídio assim, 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 assado. Houve recurso que dificultou a defesa da vítima? Vai entrar como qualificadora. É motivo fútil? Qualificadora. Emboscada? Qualificada, não sei. É o entendimento do delegado, manda para a justiça e aí o Ministério Público é quem vai ofertar a denúncia. A gente lamenta, né? A frase da edição tá aí, ó. Advogado morto
a tiros em plena luz do dia. Em plena luz do dia. E será que horas mais ou menos, hein, Jairão? Sete e doze. Volta a imagem, Jairão. Parece que eles vêm de lados opostos, né? E como que se encontrassem. Ah, já avistou alguém de longe aqui, Jairão, ó. Já avistou, identificou, reconheceu. Vai saber lá, a polícia pode periciar o aparelho celular da vítima e do autor para saber se estavam conversando, se havia alguma discussão anterior. Porque ele identifica muito rápido. O executor disse que estava morando onde? Santa Catarina, é isso? Então, provavelmente, um sabia que... o autor sabia que a vítima estaria ali. E a vítima provavelmente viu de longe, opa, já tinha alguma coisa. Já tinha alguma discussão. Porque olha como é que ele assusta quando vê. Volta a imagem, Jairão. Olha ali, ó. Olha lá, ó. É curioso. Volta de novo, Jairão, e faz a pausa pra mim. Para aí. Aqui ele para. O executor ainda não tá nem na imagem. Ao que tudo indica, não teve disparo nesse instante, né? Parece que os disparos só acontecem depois aqui, né? Solta a imagem, Jairão, pra ver. Aqui, ó. Ele mandou... Ah, ele tirou uma foto, Jairão. Volta aqui. Volta aqui. Ele fotografou. Ele fotografou aqui, ó. Olha lá, ó. Ou filmou alguma coisa assim, ó. Polícia vai ver lá nos aparelhos que tinha alguma coisa aí. Solta a imagem, Jairão. Olha lá, ó. Ali já começa a execução aqui, ó. É. Plena luz do dia. Vamos acompanhar aí. A Gisele vai acompanhar de perto esse caso. Gisele e Rodney Ferreira.